E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Vamos ali? Bora! Ali no Neto, na oficina do Neto. Ele tem um shopping de estofado. Ele fabrica estofados, né? Ele encapa, ele faz tudo. O bicho é foda, velho. Ele e o Vitor. Dá um pulinho lá, porque eles fizeram, hoje é quinta-feira, eles fizeram um encontro do motociclistas de Atlanta lá. Então, vamos lá dar um pulinho lá, né? Fazer o hangout, conhecer a galera. Ali na Marietinha, sinal pra cacete, velho. Pelo amor de Deus. Essa é a hora do rush também, são 6h42. Das 4h30 até as 7 horas da noite, bicho, é um trânsito desgraçado. Sim, tá tendo muito comentário sobre o meu microfone, sobre o áudio do microfone. Cara, eu uso o conjunto da Sena. O meu Bluetooth, ele é o Sena S20, o 20S, com a câmera Prisma, certo? Então é um conjunto, não tem fio, não tem nada. E o áudio, ele é gravado em High Definition, junto com o High Definition da imagem, entendeu? Aí pega todo o som do escapamento, som de fora, som de tudo, velho. E pra você ter ideia, o meu microfone tá por trás do forro do capacete. O microfone tá quase no meu ouvido, pô. Bem por trás, embutido. Não tem como filtrar mais. E tá com uma esponja grande, cara. Mas é porque o ganho do microfone é muito grande. Eu vou entrar em alguns fóruns para ver o que é que eu faço para melhorar, assim, porque pega muito forte o áudio. Eu vejo que fica muito forte, mas fazer o quê? Eu gosto de usar esse sistema porque eu posso botar a câmera em qualquer lugar aqui, entendeu? Perigoso, bicho, que esse pessoal faz aí, ó. Entra
noção da velocidade, velho. Os caras tem muito americano aqui que entra na frente, velho. Não tá nem aí, foda-se o mundo. Não tão nem aí, velho. Eles entram, simplesmente entram na frente. Vai ter como, velho. Ai, pô, ai. Ai, meu Deus do céu. Ó, tá tendo evento aí da... Nossa, bicho.
tocar num assunto aqui que é raramente eu toco, e às vezes quando eu toco eu fico tocando no, na mesma tele, na tecla ao mesmo tempo, todo o tempo. Eu estou no estado da Geórgia, em Atlanta, aqui nos Estados Unidos, neste estado e em muitos outros, é proibido pegar o corredor. Vou falar do estado da Geórgia, que é o que eu estou. Se eu for pego andando no corredor, é um crime que pode me levar, é considerado um crime que pode me levar até para a cadeia, certo? Vai depender do policial, certo? Porque é uma infração grave para eles, porque além de causar, pode causar um acidente sério, pode levar a vítima fatal, né? Tanto a minha própria morte como a de alguém. Então eles levam isso aí como se fosse crime. Então aqui eu procuro respeitar o máximo possível, porque é bronca. Descontos, não se fuder tanto, né, velho, com o preço dos seguros, porque toda multa que você tem reflete nos seguros. Para você ter ideia, tem companhia que você vai trabalhar, algumas companhias que exigem que você dirija algum carro deles, alguma coisa, eles verificam a sua carteira, como é que tá, entendeu? Se você tiver muitos pontos na sua carteira, você fica impossibilitado de trabalhar, porque é preciso que você pegue o carro da empresa, entendeu? Aqui tem uma coisa chamada DUI, D-U-I, que é dirigir por influência de entorpecente, né, droga ou bebida, o que for. Então, se você tem isso aí na sua carteira, meu amigo, puta que pariu, tem empresa que nem fudendo deixa você trabalhar nelas. Então tudo são fatores, velho, que leva você a andar pianinho, entendeu? E com tudo isso, por incrível que pareça, a turma ainda faz merda pra caralho, bicho. Muita merda, velho. E aqui a quantidade de DUI é muito grande, porque o americano, bicho, ele é como o Brasil, velho. Não tá nem aí, velho. Ele pega uma enxalata mesmo e sai pra dirigir, velho. O Brasil já vive em festa, né? Mas, por incrível que pareça, tem se educado muito. Aqui a lei já é muito antiga, pô. E mesmo assim o pessoal tá nem aí. Bom, estamos chegando aqui. Esses assuntos aí é um pra gente falar depois, mas conheci aqui a birosca dos meninos. Pode filmar, pode? Pode filmar, pode? Pode filmar? Pode? Isso aqui é o Neto. Tá.
Tá filmando. Curé tem criança assistindo. Inclusive seu filho vai assistir um dia. Olha a camiseta dele, olha a apresentação. Nova Costa. Faz amor, coração sempre. Se lascar, velho. Olha o Netão aí, ó. Vitão. E aí, Vitão? E aí, velho, tranquilo? Não anda de moto com essas pernas brancas não, velho. Ah, velho, tá doido. E tu, velho, como é que tá aí? Velho, eu não sei como o cara anda com um negócio desse, bicho. Hã? Você não acredita que eu esqueci a camisa em casa. Eu vou lá buscar. Vou lá buscar. A gente vai junto. Beleza, galera. A gente encerra esse vídeo aqui, ó. Valeu.